Governo aprova pagamento e suplemento para funcionar empresa nacional a Timor-Leste. Governo Luiz Serrano Conselho Ministro aprova o projeto de decreto-lei, nebe apresenta o ministro Presidência Conselho Ministro Azio Pereira, com o pagamento suplementar para funcionários agente no contratado o termo certo e a imprensa nacional Timor-Leste, nebe macantes ne, halo imprensão boletim voto, ba eleição parlamentar finalesne. Pagamento suplementar né, o objetivo é o prêmio para trabalhador Sirenebe serviço durante o processo de impressão boletim voto, não foi compensação para ou condição especial, também limita Siren liberdade pessoal ou serviço toda Nebe Sirasoro. Direito para pagamento suplementar né, mas funcionário, agente no contratado Nebe serviço durante o processo de impressão boletim voto, no ia regime serviço permanente, ter turno, durante horas sua nula singhat cada loron, no la ia interrupção durante o período de serviço. Adereto Ximenes, bem-vindo Ximenes, Tiemen.